Olá, boa tarde. Eu vou-vos apresentar os carros que falam. Eu costumo dizer que sou uma pessoa com muita sorte por ter vivido na era da completa revolução tecnológica. Passei pela inexistência de computadores depois apareceu o Spectrum nos anos 80 e tive o meu primeiro computador pessoal no meu quinto ano já. E hoje em dia, nós vemos, e eu vejo pelos meus alunos, logo no primeiro e segundo ano, têm já os seus computadores portáteis, muitos deles já com tablets, e iPads. Em relação, por exemplo, aos telemóveis, foi algo semelhante. No fim, quando estava a terminar o curso, havia já alguns colegas que tinham telemóveis, que levavam os telemóveis para as aulas, e nós ficávamos a olhar para eles com um ar muito, muito estranho. Não era nada natural para nós. E em 1997, no Natal, meus pais decidiram comprar um telemóvel porque diziam que se eu estava numa área das telecomunicações, eu deveria ter um telemóvel. Eu lembro-me de estar com o meu pai à espera na loja que nos viessem mostrar os diversos modelos e eu virei-me para ele e disse-lhe: "Mas eu não preciso de telemóvel." Bem, passado uma semana, eu já não conseguia viver sem ele. E em relação à internet, e também, na mesma altura, por volta do terceiro ou quarto ano, vieram-nos perguntar se nós queríamos um endereço de e-mail. E nós todos dissemos que sim, embora não soubéssemos exatamente para que é que servia o endereço de e-mail. E, entretanto, um dos nossos colegas, por acaso o Ricardo Martins, que é neste momento o diretor de Sistemas de Informação da Universidade, um dia veio ter comigo e perguntou-me: "Mas, Susana, eu enviei-te um e-mail, porquê é que não me respondes?" E eu fiquei a olhar para ele, entretanto fui à sala de servidores para ver o e-mail e reparei que o e-mail tinha sido enviado há mais de 3 meses. Ou seja, algo que hoje em dia é completamente impensável. Também ainda, por essas alturas, quando comecei a trabalhar, o técnico do grupo onde estava a tentar configurar o meu PC para poder aceder à internet normalmente, para poder ter e-mail, e ele estava com grandes dificuldades. Eu lembro que, não sei, mas à volta de meia hora, uma hora, estava com dificuldades em fazer a configuração. E mais uma vez, eu virei-me para ele e disse para ele não se preocupar, porque eu também não iria precisar de internet. E eu costumo contar algumas destas histórias aos meus alunos logo na primeira aula de redes de comunicações, também para eles perceberem que o mundo nem sempre foi assim. E eles ficam a olhar para mim como se eu fosse da idade da pedra. Quer dizer, por um lado, eu não pareço ser uma pessoa assim tão idosa quanto isso, mas por outro lado, eu vivi numa era completamente diferente a nível de tecnologia. No entanto, nós sabemos que tudo mudou. Tudo mudou relativamente aos computadores, tudo mudou relativamente aos telemóveis, também à internet. E hoje em dia, esta imagem é algo que é constante, ou seja, eu poder ter o meu computador, estar próximo da praia, poder aceder à internet, estar completamente ligada com o mundo. E embora para as crianças seja algo completamente natural, porque elas já viveram dessa forma, eu vejo pelos meus filhos, para eles um iPad é algo completamente natural, aceder à internet também, ou falar comigo no Skype também. Mesmo assim, para nós, eu falo por mim, que não vivi sempre neste mundo, habituei-me muito, muito rápido, nós adaptamos-nos de uma forma muito, muito rápida. No meio de todo este processo apareceram também as redes sociais. E as redes sociais deram uma nova dimensão a todo este processo de comunicação. E porquê? Porque foi possível juntar as pessoas de uma forma virtual, poder acompanhar a sua vida, e quantos de nós já não encontramos um conjunto de pessoas que já não víamos, por exemplo, desde a escola primária? E, mais uma vez, e pensando no Facebook, que é uma das redes mais usuais para nós, esta plataforma junta todas as idades. Eu tenho amigos dos 7, 8 anos até amigos dos 70, 80 talvez não, mas muito, muito perto disso. E vou-vos dar um exemplo. Há 1 ou 2 anos, estávamos a tentar convencer os meus pais, eles queriam saber para que é que servia o Facebook, porque ouviam tanto falar no Facebook, mas não percebiam para que é que existia. E então nós estávamos a tentar convencê-los, explicar o que é que se podia fazer, o que é que não se podia, mas não estávamos a ter grande sucesso. Mas um dia a minha mãe realmente achou
e acabou por abrir uma conta no Facebook e começou a ir vendo no Facebook de vez em quando, a ir vendo algumas histórias. E uma vez, uma história engraçada, o meu cunhado aceitou um determinado evento às 2 horas na nossa terra natal. E, passado algum tempo, qual não foi a surpresa deles quando recebem um telefonema da minha mãe a dizer que tinha visto o evento que ele tinha aceito e se não queriam almoçar porque iriam estar às 2 horas naquele evento. Ou seja, as pessoas, por muito que digam que não querem, que não gostam, depois habituam-se e começam a levar de uma forma muito normal nas suas vidas. E a internet é um bem precioso, embora nós digamos, e se diga muitas vezes, ah, mas as pessoas não querem pagar por internet. Não querem pagar, mas vão tentar sempre estar o mais próximas possíveis de locais onde possam estar ligadas. Eu vou-vos dar um outro exemplo. Eu costumo ir a Bruxelas algumas vezes por ano. E, numa questão de simplicidade, eu costumava reservar sempre o mesmo hotel. Mas tive que mudar de hotel, porque simplesmente eu não conseguia ter uma rede com boa qualidade. Poderia ter uma rede com qualidade para ver um e-mail, mas não podia, por exemplo, para ter a sessão, uma sessão de videoconferência Skype com os meus filhos, e uma sessão de videoconferência Skype que é tão próxima da realidade que costumamos sempre dar um beijinho ao fim da sessão. Pronto, e esta é uma fotografia da minha filha uma vez numa das minhas viagens. Uma outra história engraçada vem do ano passado, na altura do furacão Sandy, nos Estados Unidos. Em New Jersey houve grandes problemas, estiveram sem luz e sem internet durante algum tempo. E um senhor que eu conheço disse-me que realmente foi muito complicado e ele viu a forma como as pessoas estavam completamente dependentes da internet quando o filho dele, adolescente, o obrigava a acordar às 5:30 da manhã para que eles pudessem estar às 6 da manhã na entrada do Starbucks, porque era o único sítio que tinha internet. Então diz-me ele que chegavam ao Starbucks, que estavam completamente cheio, as pessoas estavam em pé, com o seu portátil ou com o seu telemóvel na mão, apenas para conseguirem comunicar. Ou seja, foi uma grande loucura, como ele acha, não é? Mas, no entanto, toda a gente estava lá e logo às 6 da manhã para não perderem tempo. E como nós vemos, primeiro começámos por ter toda esta comunicação no trabalho, depois em casa, agora já temos no café e começamos também a ter, e a ver, e eu também falo por mim, a poder comunicar já nos carros. No entanto, o que nós fazemos é uma comunicação através da rede celular que nós temos. No entanto, já há algum tempo que vimos ouvir falar nas redes entre veículos, nos carros poderem comunicar não através de redes celulares, mas poderem comunicar diretamente através de redes sem fios especiais para eles. Mas de que falam os carros? Será sobre o Porto e o Benfica? Bem, depois do que se passou nos últimos 2 jogos, esta semana, eu acho que há coisas muito mais interessantes para os carros falarem. Podem, por exemplo, falar sobre acidentes, dar informação de acidentes, dar informação de problemas da estrada, sobre a proximidade de uma ambulância, sobre poder formar um pelotão. E vou-vos mostrar aqui um outro exemplo, um vídeo do grupo do meu colega Michel Ferreira, em que temos um autocarro e um carro atrás. Eles estão os dois em comunicação através desta tecnologia de comunicação entre carros e o autocarro tem uma câmara, passa a informação da câmara para o carro de trás, que não consegue ver por si só, e este, a partir daqui, consegue ter a visão do autocarro e poder decidir ultrapassar. Pronto, como podemos ver, ele agora vai ultrapassar o autocarro. Ou seja, esta é uma forma de melhorar a nossa segurança. Podem, por exemplo, falar para gerir o tráfego das cidades, dando, por exemplo, informação em tempo real das zonas com maiores problemas, sugerir percursos alternativos. Podem falar para gerir frotas de veículos, por exemplo, para saber
qual é o táxi que deve chamar um conjunto de clientes e fazê-lo da forma mais eficiente possível, ou podem falar para comunicar informação das pessoas, informação dos carros, informação de sensores. Podem, como nós dizemos, fazer um scan da cidade, poder ter toda a informação e, a partir daí, poder desenvolver um conjunto de novas aplicações. Ou podem ainda falar para dar acesso à internet, para permitir ter serviços de videoconferência, vídeos no YouTube, ou até os jogos para crianças. E aqui, neste vídeo, vou-vos mostrar um exemplo concreto em que nós temos o acesso à internet. Neste iPad está ligado a um router que nós temos no carro, só que este router está ligado depois à internet através da tecnologia Wave, de redes entre veículos, e agora vai ser feita uma sessão de videoconferência. Cada uma destas pessoas está em carros diferentes e os carros comunicam através desta tecnologia também. E, além deste tipo de serviços mais que dão mais informação, nós podemos ter também serviço de emergência. Por exemplo, aqui estar a emular uma ambulância que se encontra num determinado ponto e que vai chegar num determinado instante. Mas como é que trabalham estas redes? Ora, estas redes trabalham desta forma. Nós temos este, por exemplo, autocarro. Ui, peço desculpa. Nós temos este autocarro. Peço desculpa, eu não vou dar. Temos o autocarro que dá, pode estar, por exemplo, ligado a uma rede celular e, através dessa rede celular, ou através de um hotspot Wi-Fi, por exemplo, um hotspot da Zone, um hotspot da PT Wi-Fi, ele pode depois dar comunicação àquele carro e desse carro a outro carro e outro carro e assim sucessivamente, ou seja, através dos múltiplos carros, e construir uma malha de redes com as estradas, com os carros. Ora, nós sabemos, à partida, e sabíamos que o Wi-Fi não pode trabalhar com estas redes, porque são redes muito, muito dinâmicas, os carros movimentam-se muito rapidamente e estão muito pouco tempo juntos, e, por isso, esta tecnologia Wave permite que nós tenhamos um maior alcance de comunicação. Em vez das dezenas de metros que temos no Wi-Fi, nós temos à volta de 500, 600 metros, e uma comunicação muito, muito rápida. E então, o que nós desenvolvemos foi uma caixa semelhante a um router sem fios, mas móvel, que nós colocamos nos nossos carros, que, além de ter a tecnologia celular normal, além de ter a tecnologia Wi-Fi, tem também a tecnologia de comunicação entre os veículos. Ora, depois de ter esta plataforma, esta tecnologia construída, nós implementámos em várias plataformas. Neste momento, uma plataforma nos táxis, e tenho agora um vídeo que mostra que há alguns táxis que têm o equipamento, ou seja, este router integrado. Podemos ver aqui que eles se encontram a movimentar. Já usámos várias vezes esta informação, por exemplo, para saber onde é que está um táxi, para chamar um táxi num determinado ponto. Eles às vezes ficam muito surpreendidos de nós sabermos onde é que eles se encontram. Temos neste momento algumas dezenas de carros equipados, no entanto, estamos agora a adquirir mais 450 unidades para poder expandir. Temos também um piloto com os caminhões, neste caso com caminhões no Porto de Leixões, e aqui podemos ver aquilo que eu chamo de tal malha, ou seja, aqueles pontos a verde são os caminhões, e depois aqueles traços a vermelho são as ligações que existem entre eles. Já agora, entre aqueles pontos temos 2 km, neste caso aquela malha juntou-se, agora temos caminhões que passam de uma para outra. Neste caso, são as várias malhas de veículos que vão mudando sempre à medida que eles se vão também alterando. Neste momento, vamos instalar também em lanchas, em rebocadores, para dar um conjunto de serviços, no Porto de Leixões. Vamos, como eu disse, aumentar com os táxis, vamos integrar também nos autocarros e, desde já, vos convido para ver a nossa demo que temos lá fora agora com 2 carros do TEDx.
E, a partir daqui, para onde vamos? Ora, durante algum tempo, esteve na minha ideia em licenciar a tecnologia para outras empresas. Aliás, cheguei a ter algumas conversas também com pessoas de outras empresas, mas, como foi referido há pouco, penso pelo Rui Marcelino, se queremos mesmo inovar, temos mesmo de ser nós a fazê-lo. E foi com essa motivação, e também motivada pelo meu colega, pelo João Barros, que decidimos avançar com toda a força, e foi com este pensamento que nasceu a Venium Works, agora já com um ano. Somos quatro fundadores, dois portugueses, dois americanos, porque a nossa ideia era, logo desde o início, internacionalizar. A Venium é uma empresa de veículos, o que nós queremos é colocar os tais routers móveis nos carros e, a partir daí, poder fazer a extensão, por exemplo, de uma rede de um operador. E nós temos muita confiança na tecnologia, achamos que tem enorme potencial, ganhámos um prémio do MIT Global Innovators, na altura eram 134 empresas ou ideias, e por isso sentimos e achamos que podemos, de alguma forma, mudar o mundo. Imaginem um mundo em que podemos diminuir a sinistralidade. E porquê? Porque podemos enviar informação de problemas na estrada, podemos enviar informação de um airbag, de uma travagem. Imaginem um mundo com menor poluição, mais amigo do ambiente. Mais uma vez, porquê? Porque os carros podem comunicar e decidir qual é que é o melhor trajeto para que não tenham que estar parados numa fila de trânsito. Além de diminuir a poluição, diminuímos o combustível e também o tempo. O nosso tempo, que é precioso, talvez não seja tão precioso, por exemplo, aqui em Aveiro, mas há alguns pontos do país em que realmente é em Porto, em Lisboa, principalmente. Imaginem um mundo em que nós precisaremos cada vez menos de sinais de trânsito. E porquê? Porque a nossa condução pode, de alguma forma, ser automatizada e ser realizada de acordo com os vários carros que nós temos ao longo da estrada. E imaginem um mundo em que nós podemos tornar as nossas viagens muito mais agradáveis, as viagens entre o carro, entre a casa e o trabalho e vice-versa, e poder ocupar muito, muito melhor o nosso tempo. E, para terminar, vou deixar-vos um desafio. Pensem numa aplicação que gostariam de ter enquanto condutores ou enquanto acompanhantes, e enviem-me um e-mail. Quem sabe, um dia muito próximo, vão poder usá-la nos vossos carros. Muito obrigada.